Na verdade, haviam dois jogadores do Batatais, outro lá em cima e outro aqui embaixo. Bola se escapa ali, equipe do comercial sai na frente. Olha a equipe do Bafo, vira o jogo, toca a bola na esquerda, vai chegando o Filipinho. Filipinho vem pra esquerda, vai fazer o cruzamento, cruzou forte. Deixa com o Marcos Morales. Abre o jogo pro Felipe Santana. Felipe Santana no domínio.
Vitor Souza. Fez um bom lançamento. Orlando Júnior, melhor ainda no cabeceio. O Felipe Santana pediu a falta ali, os jogadores da equipe do Marília, na subida do Felipe Santana. A bola volta com